bola aqui na frente, vai embora, Vander. Vem em velocidade, vem marcação ali atrás do Caio. De novo ali na tela, ó. Foi na bola, né, Raquel? É, foi na bola e... Em Copa do Brasil, olha só, hein? O Caio. Tentou um pouquinho ali o zagueiro Marcão. Caio vem de trás, carregando pelo meio. Levantou a bola, acabou tirando o Matias antes da chegada do Auremir. Respondeu de cabeça o Caio Matias. Vai. Ajeitou para Pilar. Caio Matias. Recebeu de volta. O gol do Pikachu. Abriu aqui na esquerda. O passe para o Vandinho. Caio Christian. Para o Caio Matias. Na frente, Gabriel. Ele e o Caio. Aí vem Gabriel. Protege bem, Caio. Rouba a bola, fica com a posse de bola e ganha tiro de meta. Carlos Alberto pode fazer a inversão, prefere um pouquinho mais atrás com o Caio. Agora sim, o Caio abre aqui pelo setor esquerdo com o Tadeu. We'll be right back.
Segue o jogo. Maranhão perde bola. Recuperação do Caio para a equipe do Muricy. Morelândia, de pé em pé. Caio se joga, pé de bola. Contra-ataque do Asa, será? Caio deixa a bola lá atrás. Esse é Badalto.